Vamos olhar essa casa aqui, ver se a gente encontra papel. Olá. Caracou. Logo o alienzão. Esse alien é sinistro. Porra. Vamos com fome. Eita. Caralho. Radioativa? Cor diferente? Ele virou radioativo do nada. Isso aqui é papel, né? É papel. Que eu preciso pra fazer 12. Uma fogueirinha aqui, uma forja. Tem zumbi. Opa, aqui! Pode ser que isso aqui seja de papel. Caralho, que susto! Pega quadril. Quadril pega. Pouco, mas pega. Caraca, quanto zumbi, galera. Tem que ser com a motosserra. Eu não trouxe a motosserra. Comida aqui não. Mas tem aqui a zumbi radioativa agora, hein? Brincadeira, galera. Vamos nessas. Já vem essa casa. Vamos naquela outra ali, grandona. Deve ter mais coisa. Quebra essas caixas marrom, elas dão muito papel. É, mas acontece que eu não consigo. Eu vou ter que quebrar com outra parada, porque eu não trouxe material pra quebrar. Ah, o facão! Não, é papel. A drill vale a pena? Isso aqui é bom, hein? Casa. Vamos nessa aqui da frente. Dá papel. O machado de papel vale a pena? Machado de papel. Machado de pedra vale a pena? Pra fazer isso. Olha o que eu achei, galera. Acessório de girocóptero. Vale 3.300. Maravilha. Caralho. Meu Deus, que susto. Caraca, galera, que tenso. Fica aí. Mochila. Caraca, minha senhora. Que porrada, hein? Que porrada. Vamos. Radioativa, né? Mais difícil de morrer. Já cai logo. Isso. Tá, calma. Uhum. Bora. Comida, come logo isso. Isso aqui dá, não dá papel, mas dá eletrônico. Machado, dá pra fazer machado? Pô, se eu soubesse disso. Não. Volta. Caixa de papelão, né?
Ah, vai ter componente da papel também. Ah, ok. Show, agora eu percebi. Com porrete também dá. Ah, machadinho. É machadinho ou morretão? Marreta, não. Ó. Não dá. Ai, deu. Deu papel sim. Boa, boa, galera. Papelada pra caramba. Ué, sem papel aqui, engraçado, né? Bom, esse aqui dá. Água. Eita, cara. Tem outra ali. Tem bastante loot aqui. Quanto papel a gente já pegou, galera? Já pegamos 35. É pouco. Motosserra, galera. Tava precisando dela, né? Vou pegar papel, achamos. Aí sim, olha. Agora sim, galera. Ah, eu tinha um machado ali também que eu achei. Papel, mas papel é melhor, né? Motosserra, pegar mais papel. Caralho! Uau! A casa de papel. La casa de papel. Outro óculos da sorte. Isso que eu vendo. Latão, molecada. Latão. Que radiador que tá latão. Coisa boa. Nem esqueci, nem sabia disso, hein. Aprendi agora. Você não sabia disso. Cada 5 dá 900 totão se reciclar. Porra, maravilha. Papel. Maníaco da motosserra. Tem que quebrar a porta da maçaneta. Não tá dando não, cara. Ah, eu acho que é a porta que tem... Não. É, por que que essa porta aqui não tá me dando? Né? Tinha porta, tem porta que dá, tem porta que não dá. Eu não entendo isso. Ah, é só porta de metal. Tipo essa aqui. A maçaneta ali. Ah, tem que ter a skill, né? Ah, não tem essa skill não. Pô, galera, não tenho, infelizmente, mais lugar pra pegar papel. Betoneira destruída. Monta ela. Bancada destruída. Motor, maravilha. Lixo, dá papel. Latão. Latão. Seu latão. Seu latãozinho. Na obra vai ter, né?
Papel. Ó, cimento mesmo. Olha isso. Ah, caralho. Fudeu. Caralho. Porra, tinha um urso ali dentro, mano. Que... Simplesmente tinha um urso ali. The fuck? Caraca, meu irmão. Pega essa outra 12. Pega a bala da 12. Volta lá, volta lá. Peguei tudo. Peguei tudo. Ai, meu irmão, me dá tua carne. Vai dizer que tu é urso podre. É urso podre, brincadeira. Obrigado, urso, obrigado. Muito obrigado. O urso não roubou meu loot, não. O urso, ele não gosta de loot, ele só gosta de comer a gente. AK, munição. Cara, o negócio vai ser fazer mesmo. Eu vou fazer mesmo as águas turvas. Eu vou fazer o papel. É o jeito, galera. Que bom. É o jeito. Acho que eu vou acabar fazendo. Papel. Vai ficar mais rápido. Tem duas estações de química agora. Falta só água turva, jarra e tal. Eu vou fazer isso. Caraca. Mas foi bom. Foi bom que a gente descobriu aqui o urso. O de sangue é dia 75, hein, galera? É dia 77, hein? Tá pouco. Pega o girocóptero e roda a cidade atrás da livraria. É, vou fazer isso, cara. Mas eu primeiro vou voltar pra base. Eu vou produzindo papel enquanto isso. Como é que tá aqui a parte de pólvora? Tá boa. Esse óculos da sorte aqui eu vou vender. Se bem que, olha só, galera. Esse óculos aqui é mais 5. Ô, louco, é melhor do que o nosso, que era 4. Nossa, é mais 5. Galera, que loucura, olha só. Óculos de 5 de sorte. Vamos lá, papel. Galera, fez 420 de papel. Quero fazer mais papel, madeira, cola. Falta só cola. E água turva, cola. E água turva. E aqui, cozinhou. Show de bola. Ah, então, fazer mais. Falta madeira. Acabou madeira. Vou pegar um pouco da madeira aqui. E esse turno, hein, galera? Será que sai ainda hoje? Munição, munição. É, agora isso aqui tá mó correria do caraca, velho. A lua de sangue foi boa, mas aquela mini lua de sangue eu não esperava, tá ligado? Ah, osso, água turva. Então, papel tá fazendo aí já mais 60, 120. Tem mais uns 500 aqui pra fazer mais munição de 12. Vamos fazer. Vamos fazer mais bala de 12. Espingardas. Galera, tá fazendo 490 balas agora. Tem mais 500 balas aí fazendo. Temos aí mais 500. Tá boa de bala de 12. Beleza. Não preciso mais procurar papel que nem um louco. Tá de boa por enquanto, tá? Tá de boa por enquanto. Então, missão concluída do papel, tá? Temos um problema aí pra gente tá cuidando. Agora, vamos pensar. Ou a gente fortalece agora a nossa torre ali, da lua de sangue, e faz o túnel. A torreta tá com muita bala. A torreta já tá com... Já tá com... Muita bala. Estamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 7 mil balas de torreta da melhor qualidade. A gente vai passar pra cá. Esse machado de ferro vamos vender. O nosso atual é... Tô preocupado com as balas, galera. O mais importante pra mim agora é a munição. E agora tem que recuperar a nossa base ali. Bom, e agora, galera, o que eu queria mostrar pra vocês é o seguinte. É fazer o teste aqui para deixar a proteção para a lua de sangue. Aqui, ó, eu queria deixar
Fazer uns blocos aqui de madeira. E aqui a gente meteria barra. A barra a gente mete aqui pra segurar. Eu posso fazer uma parada melhor. Posso fazer essa barra aqui, ó. Assim, ó. Será que segura? Segura, né? Caraca, meu irmão. Do nada vi uma horda. Isso aqui que eu queria fazer. Por que que eu não consigo colocar a barra ali, galera? Por causa disso aqui? Será que é por causa disso? Aparecendo, né? Porque eu não sei se... Porque olha só, galera. Se eu prender aquilo ali e eles quebrarem a barra, aquela barra ali cai? Vou fazer um teste aqui. Vou fazer um teste. Vamos ver se eles quebraram isso aqui. Vai cair. Ó. E não caiu. Vamos quebrar isso aqui agora de cima. É agora, hora da verdade. Cara, não cai, galera. Pera aí, deixa eu quebrar isso aqui. Galera, não cai. Não cai. Ficou fixo. Perfeito. Perfeito. Perfeito isso aqui. Por que que eu tô fazendo isso aqui? Pra dar uma proteção extra na base. Pra quando tiver a barra. Aqui, ó. A barra vai ficar aqui. E aí, se o zumbi bomba explodir essa barra, que tem 3 mil de vida, a barra de madeira ali dentro segura. Ó. Madeira não, vai ser de aço. Cimento. Depois é aço, vai ter 12 mil de vida. 7 mil de aço, depois mais 5 mil de concreto, pro zumbi não passar, entendeu? Pra ele ter uma forma de travar ele ainda. Pelo menos a parte de cima, né? Ah, é, tem mais um de cimento, esqueci. Tem que secar esse aqui. Bom, e a parte de baixo, galera, vai ficar o aço e isso aqui. E pelo menos isso aqui já dá uma impedida, porque se eles quebrarem a barra, ele já vem direto aqui pra cima atacando, entendeu? Agora temos mais quanto de aço pra botar nas colunas aqui pra elas não caírem. Aqui é aço também. O chão. Lembra que isso aqui é uma proteção fina. Também. Agora falta outra aqui. O que eu tinha feito do outro lado foi isso aqui, ó. Essa placa de estrutura de vergalhão. Isso também serve como um bloco inteiro de proteção. Ou seja, a base tem mais uma segurança na hora da queda, tá ligado? Spin de metal em volta, acho que não precisa não, Blackout, porque os zumbis vão direto na rampa. O importante é a rampa estar inteira. O importante é a rampa tá de boa, tá ligado? Esse é o mais importante do jogo. Se a rampa tá de boa, os bichos sobem. Não ataca lateral. E aí, galera, tão curtindo? Tão amassando tudo. Para logo o concreto da rampa. A rampa não bota de aço, não. Porque o dia que eu quiser quebrar isso aqui pra poder expandir, se for expandir, ela tem que ser menor. Tem que ser menos... Mas cara, né, velho? Boa, galera. Olha só a base de cima como é que tá. Tudo assado. Tá tudo assado. Agora aqui vai entrar outro concreto nível 2. Depois é o aço. Pra ficar mais safe. Aqui do lado, eu tinha que arrumar alguma coisa pra fazer. Ou eu meto grade, como tava. É melhor grade, porque eu tenho que atirar dentro da base. Então tem que ser alguma coisa com grade mesmo. Caralho, aqui entra grade. Dá pra entrar grade por dentro? Não. Vai ser por fora a grade. Aqui tinha um buraco. Também não tinha problema, não. Esse buraco aqui não era nada demais. Esse buraco também não atrapalhava muito, não. Quer dizer... Pensando melhor agora... Vai atrapalhar. Agora tá atrapalhando. Por que que não tá fechando aqui agora? Por causa do acesso ali. A grade era interna.
É isso aí. Põe o negócio aqui. Que não tá deixando fazer aqui. Jogou. Deve ser por conta disso. Só pode ser por conta disso. Só pode... É. Aí tu me trola. Mas eu acho que o zumbi não sobe aqui não, né? É por conta da grade. Essa grade, ela tem que... Ela tinha que estar pra cá mesmo. Não tem jeito. A grade tem que ser aqui, assim. É a nossa proteção. Eu acho que não tem problema não, cara. Avança essa grade por fora até o concreto. Mas aí tem um problema. Porque internamente eu não vou ficar safe. Se bem que... Ah, tá. Não, a grade não consegue virar pra frente. Ah, vou fazer um teste. Boa. Não cai, base. Não cai, por favor. Não cai, não cai. Por favor, base. Ok. Vou fazer um teste aqui agora. Uma adaptação. Uma adaptação. Aqui agora. Isso. E outra barra aqui agora. Pronto. E o chão? Como é que faz esse chão aqui agora, né? Esse chão aqui não tem chão. Chão, chão não tem como. Ah, o chão é isso aqui. Calma aí. Porque tem a placa, calma. Não cai, não cai, não cai, base. Não cai. Uf. Beleza, então eu vou botar meio bloco. Ou já sei o que eu faço. Caraca, melhor ainda. Faz barra mesmo. Faz barra. A grade de canto. Existe grade de canto? É centralizada, né? Tem que fazer a cerca. É, mas a cerca de corrimão de madeira. Isso não precisa pra upar? Caraca, galera. Olha isso. Não sabia que existia isso. Uau. É esse mesmo. É esse mesmo. Tira as barras de dentro. Não, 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 não. Tira a barra de dentro que cai tudo, mano. Já fiz isso uma outra vez. Acho que não tô tirando a barra de dentro por quê? Por um motivo. Esse motivo é esse aí. Pra quem não tá chegando agora aí, fala, tira a barra de dentro. Não. Já caiu tudo da outra vez que eu fiz isso. Comecinho de boa. Ó. Perfeito. Perfeito. Não tava... Vai ser o buraco. Vai ter que ser o buraco mesmo, galera. É o jeito. Tem que ser o buraco mesmo. Tem que ser o buraco. O zumbi não vai... O zumbi não, não... Se ele quebrar isso aqui, vai ter que... É, não vai dar. Não vai conseguir. Não vai conseguir. É. Vai ter que ser esse mesmo. Tem que... Como tava originalmente, galera. Já deixa os itens dentro do baú perto pra ficar reparando a lâmina. É, então. A lâmina, ela toda hora quebra, tá ligado? Então, pra fazer o acesso dela, eu tinha que deixar isso aqui aberto. Pra poder repará-la. Ih, não dá. Dá pra reparar por aqui? Não dá não, né? Agora é paciência. Dá pra reparar? Dá não. Mas se eu tirar essa barra. E aí dá. Se eu meter a barra aqui em cima. Eu consigo reparar. Consigo. Então vamos fazer isso, galera. Vou manter as barras aqui. Beleza? Ficou melhor assim, né? A gente consegue reparar daqui, ó. Pá. Ó. Isso aqui quebra, tá ligado? Ó, a gente vai e repara. Deixa a Samara vir. Vem, Samara. Vem fazer o teste aqui na base. Chama a galerinha, Samara. Isso, vai chamando a galerinha. Vai chamando a galerinha, por favor.
Isso que é foda. O zumbi tá cuspindo. Da onde? Zumbi meio burro, né? Beijo pelo meio, né? Ó, aí eu venho aqui e reparo. Ah, moleque. Qual material que eu usei pra reparar, galera? É aço ou ferro? Alguém reparou que eu gastei? Olha a lâmina, olha a laminação. É aço, né? Deixa eu tirar o ferro. Ou melhor, deixa eu tirar o tudo pra ver o que precisa. Ó, reparei com o quê? Com o que eu reparei aqui que eu tinha? Peça de elétrica? Ah, peraí, deixa eu tirar a peça elétrica então. Tira tudo. Tira que te reparo. Tira tudo. Aí, galera, eu reparei com o que, cara? Ah, é ferro! E aí, galera? É bug ou é o nível? Vou deixar bem ferrado. Ó, aí agora é aço. Ali agora é aço. E aí, depois que repara pra esse nível, precisa de mais... Que doideira da porra. Que doideira, cara. É um bug? Não, não uso direto o baú, não. É um bug, então, né? É um bug. É aço, então. Confirmando, é aço. Confirmado, aço. Tá gastando 200... 74 de energia, 200 watts. Estamos com quanto de aço aqui ainda? 120, tem que fazer mais aço então. Agora terminar de... Ó, então é o aço pra fazer a reforma da lâmina, tá? Eu tenho 2 pontos pra upar. O que, que você acha que eu posso estar upando de ponto também? Eu ia falar que é upar força, né? Pra gente poder dar mais dano. Espingarda também, pra dar mais dano na espingarda, né? Era isso que a gente tava querendo fazer, né? E além de comida também. Uhum. Túnel, o túnel. Esse túnel não saiu hoje, cara. O túnel vai sair depois da lua de sangue. Ponto de plantação é boa. Vivendo da terra. Pronto. Agora a gente consegue fazer mais bastante semente. Abóbora, milho. Milho também? Milho, milho, ué, já pegou dentro da terra? Já, pô. Já era pra liberar aqui, ó, vivendo da terra. Ué. Ué. Estranho. Já não era pra fazer? Né? É, então vamos aumentar a nossa força pra levar tudo de peso. É. São 2 pontos ainda. Talvez seja o nível 2. Vamos aumentar então a 12. Que aumenta o dano. Dá 30% mais dano com a espingarda. Eu vou fazer isso. Espingardeira, pra poder tirar mais rápido. Tá precisando disso. Vou pegar o drop ali, que pode ter coisa boa pra gente. Galera, tamo bem já de munição, de torreta. Tamo bem com a base, tá segura, de aço. Agora é só questão de lua de sangue. É... Torretas. E acho que é só, né, galera? A luz industrial, ela é mais resistente? Eu não sei. Acho que sim, né, galera? Você tirou as tochas e Samara parou de perturbar.
Mas eu vou só bater duas tochazinhas. Duas acho que não é muito, não. Acho que ela vem quando tem mais tocha, né? Tem razão. Samara vem com a tocha. Entendeu, galera? Ó, Samara vem com a tocha, hein? Samara vem com tocha. Botar óculos da sorte. Cara, esse óculos da sorte é mais 5 de sorte. Que coisa boa. Olha, caraca, galera! Diagrama de lança-foguete. Veja o diagrama de lança-foguete para aprender a fabricar esse item. Uau. Foguete. Um lança-foguete que dispara granada de propulsão a jato. Galera. Dá muito dano? Na base? Alguém sabe se isso ferra com a base? A lógica é que sim, né? Primeiro pensamento é... Com certeza. Né? Primeiro pensamento é, deve dar muito dano. Sim. Muito, não sei, mas... A primeiro momento é que, tipo, assim, caraca, velho, nosso foguete vai... Não aparece o dano ali. Trilha, qual a primeira coisa que você faria no apocalipse? Iria pra um bombeiro. Ela teria água. Possivelmente um machadão. Possivelmente roupas... Boas e água. E talvez armas. A galera iria pra polícia, iria pra bombeiro. Faz um e atira na base, vou fazer. Vou fazer um pra ele testar. Cara, mas esse foguete pode ser muito bom pra matar zumbi em sequência. Você consegue compreender? Em matar uma horda com um monte de zumbi junto. Bum! Taca e a galera voa. Seria muito foda. Outro drop, vamos pro drop. Tem dois tipos de foguetes, o explosivo que dá muito dano em bloco e o de fragmentação que dá pouco dano a bloco, mas bastante dano em zumbi. Talvez isso aí valha a pena, hein, cara, naquele corredor ali, tacar um... Quando acabar, quando quebrarem todas as armadilhas, tá ligado? Só sobrar pó. De armadilha, a gente tá com aquele foguete. Pô, pode ser uma boa. Ô, louco, ô, louco, ô, louco. Espingarda nível 6. Espingarda nível 6. Ó, o dinamite tá 3 mil de bloco. Espingarda nível 6, galera. Vamos comparar? Vamos comparar? Ela tem mais 3 de dano. Tem mais durabilidade. Tem um tamanho do pente um pouco menor. Mas em compensação, é só botar a modificação dela. Pô de bola. E cabe a modificação também, né? Isso é uma vantagem. GGzão. GGzaço. Vou voltar pra base. Aqui tem mina terrestre, toma cuidado. Então é isso. Ó, a Samara chegou aí. Toma esse tiro aqui de 12 na cara. Não, mentira. O que você tá fazendo na minha base? Ficou aberto. Olha que perigo. Olha que perigo. Vou ter que fazer um muro na base. Pronto, galera. Lua de sangue. Lua de sangue, dia 77. Estamos com quanto de munição? Deixa eu ver. Deixa eu tirar essas tochas aqui, né? Menos tocha aqui que atrai menos Samara. Eu nem vi que tava com a base aberta. Bom, é aço que a gente precisa, né?
É aço que a gente precisa pra tudo, praticamente. Ferro, a gente tem alguma coisa de ferro? Seria bom criar um pouco de ferro também, né? Vou fazer o ferro aqui. Galera, munição. Estamos com bastante munição. É, olha só. Nós já estamos com aproximadamente... Vamos fazer a contagem rápida aqui? De bala? Contagem rápida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1.570 balas de 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1.500 balas de 7.62. Tá 1.600. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1.200... Não. 12.000 e... E quase 12.700 balas de torreta. Dá pra fazer mais? Dá pra fazer mais. Dá. Sempre dá. Sempre dá pra fazer mais. Entendeu? Acontece que... A gente tá de boa por enquanto, né? Acontece que, ó. Bala de torreta tem mais de 1.000 balas de torreta aqui. Agora que eu vi. Já fizemos tudo que tinha pra fazer. Já. E temos 14.000 quase balas de torreta. Agora falta só fazer... O latão aqui. O revestimento de bala. Pra fazer mais... Munição de 9mm, talvez eu faça munição de 9mm. O chumbo aqui já tá com mais de 1.000. Caraca, muita coisa. É, fazer bala de 9mm pra torreta de automática depois, que a gente vai fazer. Consigo fazer M60? Consigo. Só que ela fica nível 1 porque eu não tenho habilidade, então não vale a pena, entendeu? Por isso que não vale a pena fazer. A M60 teria que achar uma melhor. Esse é o problema. Esse é o problema. Aliás, eu posso até colocar outra coisa na 12. Né? Cabe mais 2 itens de melhora. O que eu boto na 12? O que eu boto na 12, galera? Não, o Red Dot não funciona nela, galera. É uma pena. O Red Dot buga nela, olha só. Olha aqui. Não funciona o Red Dot nela. Então, uma pena. É bugado. Ah, tá. Sabe o que eu vou botar nela? Só pra concluir. Eu vou botar esse negócio daqui, ó. Vou pôr isso daqui, ó. Da SMG. O negócio pra remove radiação. Ou seja, quando a gente dá um tiro com isso aqui, o zumbi perde os, em 90 segundos o tempo de recarregar a vida dele. Porque quando o zumbi radioativo, você dá um tiro nele, ou um golpe, ele a vida dele vai recuperando. Com um tiro disso aí, ele já... Remove 90 segundos do zumbi regenerar a vida dele. É, vai ser bom. Pronto. Show de bola, galera. É isso, gente. É isso. Amanhã continuamos daqui. Certo? Tô só fazendo a comida aqui. É muita coisa pra cuidar do jogo, né? É muita coisa. Faz aí o cozido e pronto.